linda, bom dia galera, Paulo Porto. Galera, hoje é terça-feira, 15 de novembro. Tá dando um rolezinho aqui de moto aqui, vamos a Friburgo. Aí aqui na estrada aqui, olha o que a gente encontrou. Sem falar desse Astra, muito bonito, inteiro. Mas esses dois chusquinhos, caraca, muito top, mano. Aquele lá tem teto solar e tudo. O moleque tá vindo desde lá de baixo assim, ó, viajando. Muito bonitinho, todos os dois. Mas aquele laranjinha lá, acho que é, sei lá. Esse aqui é mais originalzinho, né? Esse aqui é mais original. Aquele lá é mais personalizado, mais topzera. É muito bonitinho, todos os dois. Muito maneiro. É diferente, pensei que fosse igual. Ah, o pneu dele é bem largo, né? Muito top, muito top. Muito maneiro o chusquinho. Carrinho antigo assim é bom, né? Roda linda. Linda. Oi? Muito lindo. Quem tem um assim é o Tubarão. O Tubarão tem um nesse porte assim. É, parece um espelho. O Tubarão tem um assim. Nesse naipe assim. O volante do Santana, olha lá, GLS, igual o volante do meu Santana, olha lá. Muito top, todos os dois estão de parabéns. Esse aqui é mais novo do que aquele lá, esse aqui é acima de 74, se eu não me engano. É. Cada carroceria, tem aquela orelhinha ali atrás ali do vidro ali, ó. Se eu não me engano, esse aqui é de 74 para cima, 73. Aquele lá é de 73 para baixo. Então aquele lá é mais antiguinho. Mas não deixa de ser top. Os bichinhos nem barulho faz direito, né? Muito bonitinho. Você vê que o para-choque daquele lá, ó, o para-choque é mais trabalhado. É porque ele tá rebaixado no facão, né? Ele tá rebaixado no facão, então a roda faz isso assim mesmo. Muito top. O Astra também tá bonito pra caramba, tá? Eu acho que não deve estar junto não, mas tá inteiro. É. Muito bonito. Porra.